Praise Adad. E estamos de volta com mais Total War Feral Legacy. Estamos aqui com Adad Shuma. There can be no compromises. Uzur, rei da Babilônia. Caramba, galera, no episódio passado a gente sofreu, né, o primeiro episódio, pra conseguir tomar essa província aqui do rio aqui, né? Foi bem difícil, cara, a gente só apanhou, cara. Eu não acredito nisso, cara. Nesse episódio aqui, acho que eu vou estar tentando segurar o máximo possível. Eu tenho Uruk, eu preciso tomar essa região de Agade. Agade. Eu preciso destruir esse vizinho aqui. Eu acredito que ele só tem essa região aqui. E eu não tenho pedra. Pedra é um recurso que eu não tenho. Eu preciso trocar com alguém. Quem quer comida? Acho que todo mundo tem comida, né? Deixa eu ver. Ela e Titas. History will remember me. Não, pera aí. Ninguém quer comida, não. Agora que eu tô vendo. Quem não precisa de pedra? The future. I will... Caramba, na Mesopotâmia. Agora que eu tô vendo, cara. Nothing passes me by. Na Mesopotâmia. Babylonian, state the reason for your visit. Todo mundo tem comida. Isso é problema, né? Isso é um problema, vamos lá. 1.000 de comida, 1.000 de pedra por 3.000 de comida. Vamos trocar bastante comida aqui com o meu vizinho aqui. Eu não vou tentar ler o nome desse cara. Ninurta Apal Eku. É uns nomes engraçados, cara, na moral. Vamos lá. Eu acho que se eu nascesse na Babilônia, eu ia ser decapitado por rir do nome dos reis. Vamos dar um upgrade bom aqui nessa região aqui. De ordem pública. Satisfação. Jardins públicos. Não, eu vou fazer o dos escravos, porque eu preciso de unidade. Vamos fazer aqui... graça, não. Ah, graça seria interessante. Um templo de Marduk. Justamente porque tem bastante produção de comida aqui, né? E satisfação ia aumentar um pouquinho. Deixa eu ver como é que tá aqui. Eu tô com 600 de 800. Vamos melhorar o bônus de divindade com Marduk, que será o nosso papai, nosso patrono. Aqui eu posso fazer mais prédios aqui. Legal. Influência não preciso. Babilônia tem influência soberana nessa região aqui. Manutenção de unidades que ocupam fortes seria interessantíssimo. Mas acho que eu vou fazer um posto de vigia para durar mais tempo os cercos nessa região aqui. Vamos fazer construções aqui nessa região aqui, que é a capital. Deixa eu ver. Madeira é um recurso importantíssimo, né? 60 de madeira, mão de obra, olha, pedra, eu preciso de novas unidades, definitivamente, mas madeira é tão importante quanto, beleza, gastamos tudo aqui, eu vou usar madeira para trocar com os outros personagens, quem quer madeira? Esses caras aqui querem madeira, esses vizinhos aqui, vamos lá, eu vou entregar madeira para vocês. 100 de madeira. Vocês me entregam... Eu acho que pedra, hein? Eles não têm pedra. Droga. 100 de bronze? Ó, dá pra pegar mais. Vamos pegar 140... 150. 149. 48. 46. Aí, pronto. 100 de madeira por 146 de bronze. Obrigado. Agora eu vou ter bronze. Pelo menos o básico de bronze, né? Controle a seguinte província, que é a Biper... Ai, não vou tentar ler essa porra, não. Eu vou ter que controlar essa província aqui agora. Vamos tomar o território ali de cima. Let it be. Eu vou recrutar mais um machadeiro, mais um fazendeiro aqui. Acho que eu vou recrutar... Vamos encher o exército de fazendeiro aqui. É a melhor coisa que a gente faz aqui. E a gente ataca Agade, que é aquela cidade ali. Tomara que a gente não seja atacado. Vamos passar o turno. Aê! Tamo prosperando. Aqui a cidade dos caras é fraca, né? Ah, são invasores aqui. Esses caras não são babilônicos, não. São acadianos, né? Não são babilônicos mesmo, não.
Vamos lá. Entreposto, eu acho que eu posso fazer aqui alguma parada com o deus Marduk, mas eu preciso de mais pedra. É triste ficar pedindo pedra pro vizinho. Speak. Assyrian's people seek no outside help. Me dá pedra aí, meu vizinho. Vou te dar mais comida. É, eles são da Assíria, né? Trade in help. Bom, agora eu tô com pouca pedra. É o seguinte, aqui tem como fazer ordem pública, reposição. Mas, cara, custo de construção é melhor aqui. Isso aqui vai me dar, nesta província, menos construção de entreposto. Isso aqui é muito mais útil. Vamos fazer o seguinte, vamos vir aqui na capital. Não, aqui não é a capital, né? Aqui não é a capital. Aqui em Uruk a ordem pública tá ok, não vou mexer em nada. Vamos vir aqui na Babilônia. Precisa de mão de obra pra fazer isso aqui. Eu acho que eu vou guardar um pouquinho, na moral. Vamos vir na corte pra ver o que, que dá pra fazer. Eu sou o futuro do mundo. Esses caras têm o mesmo rosto. Ah, é da mesma facção. Esse cara provavelmente é filho desse cara aqui. Deixa eu ver. Provavelmente é pai e filho, né? Eu ganhei um bônus com esse cara aqui. Tramar contra, depor. Eu não preciso depor ninguém. Eu tô no trono. A Babilônia ainda é... Não tem ninguém tramando contra ninguém na Babilônia ainda. Eu não preciso depor ninguém do trono. Vamos vir aqui. Aqui eu preciso fazer pelo menos isso aqui. E pelo menos isso aqui. E deixa eu ver. Não vou fazer mais nada. Prince of Ur and protector of Nippur. Não tem nada pra eu poder orar aqui. Nenhum prédio pra eu poder fazer uma oração e ganhar um bônus, né? Impressionante. About as much. Eu queria vir pra cá. Eu acho que eu vou ficar bem aqui, ó. Vamos vir pra cá. Men, move out. Com o nosso rei. Rei Ur. Guard the area. Ah, não sei se eu já falei isso no começo do vídeo. A qualidade no começo, ela não tava das melhores, tá? Acho que eu vou dar upgrade nisso aqui, cara. Não, vou guardar. A qualidade do primeiro episódio não tava das melhores. Acho que eu já falei isso, não. Ela não tava das melhores, então... Rightful ruler of Cardunia. Nesse aqui eu tentei dar uma melhorada, ela tá mais nítida, tá? Peço desculpas aí, galera. Vamos passar o turno. Aê! É o seguinte agora, meus amigos. Terminamos um decreto aqui de legitimidade. E é o seguinte, cara. Agora sim, legado antigo. Hammurabi, o legislador. Escreva seu próprio código de leis trazendo justiça e prosperidade ao seu reinado. Hammurabi, legislador. Vamos ver aqui. Crie leis combinando vários efeitos para seu reinado ou exército. Cada efeito em uma lei pode ser personalizado para beneficiar você da melhor maneira possível. A aplicação de novas leis e concederá pedras Kudurru. Kudurros extras podem ser obtidas completando certas ambições ou usando uma intriga na corte. Use suas pedras Kudurru acumuladas para desbloquear mais opções e criar novos e mais poderosos efeitos de lei. Você também pode optar por melhorar as leis existentes ou pesquisar instantaneamente qualquer decreto real. Que foda. Vamos lá. Aê! Civil e militar. Como é que eu faço isso? Criar uma lei. Vamos criar uma lei militar porque eu quero lutar. Defesa corpo a corpo. Pera aí. Como é que eu crio? Experiência. Como é que é? Custo para aumentar. Kudurru. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Ah, eu posso usar a palavra divina para converter leis. Eu quero lei militar. Eu quero ir para briga. Eu quero brigar. XP. Vamos lá. Criar uma lei militar. Eu quero XP de batalha. Pra clavas, não. Fundeiro. Pra fundeiro, boa. Que são as unidades que eu tenho. Vamos lá. Não, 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 não. Não vale a pena bufar uma unidade só. Vamos bufar defesa corpo a corpo. Ih, caramba. Não tem como bufar espadachim, não? Droga, hein? Aí é sacanagem. Então vamos lá. XP de batalha pra fundeiro, então. Pronto. Criei uma lei. Olha só. Pera aí. Cadê a lei? Onde é que tá a lei? Ué, pra onde é que ela foi parar? Eu criei, mas ela foi parar pra onde? Ela foi parar onde? Parece que eu já criei.
Parece que eu já criei ela, não sei. Vamos voltar aqui. Ah, não, vai levar 3 turnos, ó. Beleza, tô viajando. Bom, vamos lá. Eu sou o único capaz de desafiar o rei. Eu preciso ter mais 8 de legitimidade. Esse cara aqui, ele é o rei do universo. Ele é o chefe da atual dinastia. Ele pode nomear herdeiros masculinos que vão suceder ele como governante supremo. A unidade guarda-costas dele não custa manutenção e tem custo de recrutamento reduzido. Isso são bônus que o jogo não tinha antes e agora ele possui. Isso é muito interessante. A gente tá em paz. A divindade da Mesopotâmia patrona é Assur. Se eu virar o rei do universo, vai ser Marduk. Ah, pode crer. Isso é muito legal. They chose me and I agreed. Isso é uma mecânica muito legal. Gostei. Eu gostei demais dessa mecânica aqui, cara. Completamente diferente. Vamos vir aqui na corte. This is the heart of the universe. Discutir leis. I am its master. Ah, discutir leis. Ganhe 2 pedras Kuru. I despise political maneuvering. Ah lá. Que legal. Aumentei o nível. Aumentei o nível. Olha só, doido. Dá pra criar uma nova lei, munição, dano de projeto. Caramba, gostei demais. Nossa, a Babilônia tem... Let us fish. A herança do Hammurabi tem uma parada muito legal, uma mecânica maneira. Vamos vir aqui na cidade? Não tenho ainda a ordem pública, quer dizer, a mão de obra necessária. Então vamos melhorar aqui. Pronto. E é o seguinte, Babylon, eu tenho que atacar endures. A capital do cara aqui. Rápido, inclusive. Será que eu espero mais um turno? I am a Kassite. Deixa eu ver aqui a cidade, como é que tá. As unidades que tem aqui. Quer dizer, eu tô dando upgrade aqui, né? Aqui vai demorar um turno pra eu poder recrutar espadachins e escravos. Not surprising. Return to order. Deixa eu vir aqui. Cross over there. Será que o replenish é maior? Não, não é. Eu queria pegar uns bônus aqui. Santuário de Marduk, essas coisas. Será que seria uma... A gente tem que atacar o inimigo rápido. Não vale a pena ficar parado aqui. Talvez eu até atravesse, mas vamos esperar mais um turno pra curar mais os caras aqui. É a melhor coisa que a gente vai fazer. Entrepostos? Vou ter que fazer um entreposto aqui, né? Legitimidade. Pronto. Simbora! Aqui é o último replenish. Quer dizer, vai dar replenish depois no começo, na primavera, né? A gente devia estar indo pra guerra, mas vamos lá. Better safe than sorry, né? Melhor prevenir do que remediar. Olha só, nossos vizinhos querem bronze? Não. Um desafio à legitimidade é possível. Eu já posso desafiar o rei do universo pelo controle da Babilônia. Mas, cara, eu não quero fazer isso agora. Reativação da guerra civil, 2 turnos. Sendo muito sincero, não quero fazer isso agora. Eu, sinceramente, não quero. Vamos lá. Vamos atacar essa região aqui, declara guerra. Ele é mais forte que eu, mas eu vou destruir a cidade dele rápido. Ele não vai ter ninguém pra defender a cidade. Cidade de HD. Vamos fazer o seguinte. É claro que eu vou ganhar. Mas vamos lutar. Só pra não perder nada. E vamos lá. Tem um inimigo vindo por aqui. Vamos usar as nossas chariots pra acabar com ele. Se ele aparecer aqui, né? Esse era o local que ele ia aparecer. Ah, ele ali. Vamos meter tiro nele por esse lado. Ele vai tentar entrar na cidade, né? Vamos vir rapidinho aqui. A gente tem que ficar de olho se os inimigos eles vão atirar na gente, né? Tipo, aqui dá pra mandar os caras pra cá. Eu acho que eu vou meter pedra naqueles machadeiros lá. É a melhor coisa que a gente faz aqui. Aquela travadinha que não pode faltar. Olha isso aqui, mano. Os arqueiros com a carruagem estão trucidando o general inimigo. Oh, agora que eu pude ver, os escudos babilônicos são bem redondos, né? Similares aos escudos gregos.
Eu sou ignorante. Será que os gregos se inspiraram nos escudos babilônicos? Faria muito sentido, já que é uma civilização mais ancestral, né? Caramba. A gente tá matando aqui. As flechas estão dando mais dano porque eu botei pra atirar reto. Ao invés de atirar de maneira arqueada, né? Eu não sei se os caras vão vir pra cima da gente. Se eles vierem pra cima da gente, a gente acaba com eles, mas... Dá pra ver que houve uma melhora significativa no dano dos arqueiros de carruagem, né? Pra quem não se lembra, no começo do jogo... na campanha do Kurunta, no começo... Eu não tava conseguindo matar nada com as minhas unidades de longo alcance. Elas não estavam causando dano. Vamos dar uma atropelada aqui e depois a gente volta, né? Atropela, atira, depois volta. Strike with precision. Pronto, mata bastante aqui. Eu acho que o general inimigo... Ah, morreu. Morreu o general. Esse reforço aqui já era. Esses reforços aqui já não vão mais servir pra nada, não. Já retorna pra cá. Vamos lá, nosso líder. Grande líder, Babilônia. Será que esses cavalos vão vir pra cima? Esses pocotós aqui? Essas eguinhas pocotós? Ou será que elas vão pro hotel fazer amor? Referência. A referência. Vamos continuar vindo pra cá, pra cima, porque esse cara vai continuar vindo... Ele vai ficar recuando e voltando, né? É aquele velho... Aquele velho costume. Vamos atirar aqui nesses caras aqui agora. Meter flechada nos arqueiros inimigos. Esse cara tá virado pra mim? Esse cara tá... Não consertaram, galera. Eles ainda não consertaram a mecânica de defesa aqui, ó. Os inimigos ainda ficam de costas pra você na formação. Vamos vir aqui. Todo mundo aqui fica tranquilo aqui que o cavalo vai chargear. Olha o charge do cavalo. Ah, não vai chargear não, trouxa. Vai ficar parado olhando? Burro. Beleza, aqui a gente tá matando todo mundo. Os machadeiros aqui resolveram vir pra cima. Talvez esteja acontecendo aquilo que a gente já sabe, tá? Os inimigos, eles resolvem vir pra cima quando eles sabem que vão perder a batalha. Então vamos entrar na cidade e vamos zaralhar todo mundo aqui. Beleza, olha os cavalos morrendo aqui. Ah, o cavalo não quer brigar, não? Não quer brigar, não, meu amigo? Cavalo não quer brigar, não. Beleza, aqui é o seguinte. Disparo reto. Ataca aqui. Vem você pra cá. Vem você pra cá. O disparo reto vai acabar com esses machadeiros. Olha isso, galera. Ó a vida dos caras indo embora. É muito dano, velho. Os fazendeiros vão bater aqui. Eu vou vir pra cá. Olha isso aqui, cara. Humilhação completa do inimigo. Os cavalos vão morrer ainda, cara. Impressionado. I'm impressed, galera. Vem pra cá. Aqui eu acabei com os machadeiros inimigos. Não sobrou nada. Aqui a gente vai chargear nas costas aqui dos caras. Quero terra, MST, Lula. Olha os fazendeiros loucos. Vai, doido. Ah lá, recuou. É, o inimigo recuou, impressão minha. Parece que tá recuando, sei lá. Vamos avançar aqui pra dentro. Sem medo. No fear. Show them that we have no fear. Aqui os cavalos estão meio loucos, né? Vem você pra cá, meu espadachim. Os cavalos aqui ficaram meio doidos da cabeça. Completamente doidos. Vamos vir pra cá. Antes que eu perca a minha carruagem por completo aqui. Eu vou tomar o centro da cidade aqui. Vou tomar o centro da cidade. Você vem pra cá, meu amigo. Eles não consertaram as carruagens, galera.
As carruagens continuam loucas, continuam se movimentando de maneira errática. Elas continuam meio louquinha da cabeça aqui. Meio piroquinha das ideias. Ó, botei pra atacar, mas ela continua atacando o bicho, o inimigo desamparado ali. Fica aqui, meu nobre. Vamos pra cá com o general. O inimigo tá onde, hein? Olha isso aqui. A carruagem, não só a carruagem, as outras unidades, eles ainda não consertaram essa mecânica meio chatinha. Que as unidades ficam indo e voltando, né? Isso é característica do Rome, né? Rome 2 tinha essa mecânica. Vamos brigar com esse cara aqui. Tem dois caras vindo aqui. Você dá a volta aqui, meu amigo. Você dá a volta aqui. Lanceiro, vem pra cá. General, fica aqui. Carruagem, dá a volta aqui, que a gente vai dar uma flechada no butico do inimigo aqui. Você fica aqui, meu arqueiro, pra ficar no high ground. It's over, Anakin. I've got the high ground. Olha o general inimigo aqui. Voltando, meu amigo. Tudo que eu queria era uma luta justa, onde o general inimigo recuasse quando ele perde. General machadeiro, vem pra cá. Eu nem preciso pôr o general pra lutar aqui, de tão forte que ele tá. Quer dizer, de tão forte que a gente tá aqui, né? De tão avançado que a gente tá aqui. Cara, continua matando esses arqueiros aqui, na moral. Eu acho que eu vou conseguir melhorar nessa mecânica de pegar os inimigos quando eles estão fugindo da batalha, no que eu começar a usar cavalo, porque carruagem não vai servir pra isso, não. Eu vou mirar aqui, porque tá perto. Mas não é uma boa ideia. Vamos vir pra cá. E os cercos eu tô gostando, galera. Olha isso aqui. O general inimigo, ele tá aqui. Eu não vi o cara, porque o cerco, ele agora tira a sua visão. Isso é muito interessante. Vamos mirar no cara aqui. Com as pedrinhas. E as pedras. Papapá, papapá. Papapá, papapá. Beleza. Tô matando o inimigo aqui. Vem pra cá. Eu vou dar aquela recuada básica. Enquanto meus aliados vêm pra cá. A carruagem talvez consiga. Voltou pra correr aqui. Vamos lá. Dá uma porrada aqui. Ataca, nojento. Vou confiar em vocês. Acabou? O inimigo recuou. Eu acho que o inimigo recuou aqui, galera. É nós. É nós. Foi uma boa batalha. Só a carruagem perdeu vida aqui. GG. Olha. Pura baliga. Pula a baliga dele. Eu vou ocupar normal. Eu não vou repor unidade espoliando, tá? Não preciso. Eu não quero instabilidade. Pronto. Mudança de nível de administração. Foi de 1 para 2. Menos manutenção de alimento e bronze. Ok, eu pretendo ficar nesse nível de administração por um bom tempo. Isso aqui é muito legal. Menos movimento de terra pro inimigo. Mas e se eu pegasse? Acho que esse é o melhor mesmo. Vamos pegar esse aqui. Esse aqui do crocodilo, influência, é legal. Mas influência é uma coisa que a Babilônia tem. Caramba, olha isso, saque. Mais 100%. Esse aqui de defesa corpo a corpo é ótimo. Mas esse aqui, implacável em seus passos, é maravilhoso. Eu acho que é uma das palavras que eu quero. Esse daqui, Senhor da Ralé, também. Diminui a manutenção para unidades de grau 1 e 2, mas aumenta a manutenção para unidades de nível alto. No começo é bom. ou, talvez, se eu quiser usar muita unidade de Ralé. Mas esse aqui é muito importante. Aquele que serve os homens. Vamos pegar isso aqui para a gente poder ter, sabe com quem luta. E a gente vai ter uma defesa muito melhor aqui. Bom, a cidade de Agade é minha. E eles já tinham unidades boas aqui. Isso que é bom. Tomar uma cidade que já tem unidades boas pra gente ter. Construção. Aqui já posso construir o que eu queria.
Deixa eu ver, 500? 500 é complicado, né? Mas eu acho que eu consigo 500 de pedra. 578. Vamos ver se eu consigo pedra. Caramba. We both stand to gain. Meu único vizinho é esse aqui que tem pedra. Me dá... 500. Eu vou pegar a pedra. Caramba, ele não tem a pedra. O quanto que eu quero, safado. Vamos lá. 74. 5. 6. Pronto. Eu não tenho a pedra. Ah, vou pedir pro vizinho aqui. Você vem? Eu ouço. We discuss. Anything else? 300 de pedra por... Será que eu consigo com bronze com ele? Consigo. 160? 150? Olha só. Tá sendo amistoso. Tá sendo legal comigo. Bom, já já vai ter guerra civil. Eu vou precisar das melhores unidades que o Império puder me fornecer. Senão eu tô ferrado. This is the heart of the universe. And I am its master. Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos pegar a amizade com ele, porque ele tá abaixo da gente. Discutir lei, ganhar pedra, calúnia real, fofoca. Eu vou querer ficar de boa com ele, por enquanto, o Anigabaut. Então, vamos ficar de boa por enquanto. Aqui é o seguinte, aqui eu tenho que fazer mais prédios. Aqui eu vou fazer ordem pública, definitivamente, porque vai ter revolta. E eu vou fabricar comida, pronto. Vai revoltar aqui, cara. Não tem o que fazer. Aqui vai ter revolta. Os caras vão se matar aqui. Comida e ordem e mão de obra. Renda de alimento, 200 e pouco, 300. Caramba, tem muita coisa boa aqui envolvendo comida. Tem uns prédios de comida aqui que são essenciais. Mas esse de mão de obra... Vamos fazer só o de comida, que é barato. Pronto, não sobrou dinheiro pra absolutamente nada aqui. Ou sobrou ainda. Caramba, sobrou. Vai ter revolta aqui. Não tem o que fazer. Toda hora eu tô lendo YouTube aqui, mas é Tutube essa região aqui. Eu ganhei a província, eu vou ganhar muita comida e madeira agora. Eu já posso recrutar duas unidades. Olha só as unidades que eu tenho acesso agora. Guerreiro de clava acadianos. Clava é bom contra armadura, perfeito. Espadachim, olha só, fundeiro. Eu vou recrutar mais um lanceiro Siliu. Call for volunteers. Dois lanceiros Siriu, eles lutam melhor quando eles estão juntos. Eles têm mais o mesmo bônus de investida que os fazendeiros, provavelmente. Vamos mandar uns fazendeiros embora, recrutar talvez dois guerreiros de clava ou dois escaramuçadores acadianos. Acho que escaramuçadores vão estragar mais o inimigo, né? Ou eu deveria recrutar dois guerreiros de clava? Eu vou recrutar dois guerreiros de clava acadianos. Vai você e você embora. Chegou a sua hora. Vaza daqui. E eu acho que eu posso substituir a maior parte do meu exército aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu posso substituir a maioria do meu exército agora. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu tenho quase certeza. Eu posso... Eu não vou recrutar mais... Pera aí. Eu não vou recrutar esse cara aqui. Eu vou querer guerreiro de clava. É o que eu quero. Beleza. Na real, eu vou recrutar só guerreiro de clava. Do not rush battles, win them. Pronto. Eu vou ter só guerreiro de clava comigo, uns 4. E isso vai ser suficiente pra matar qualquer unidade de armadura que tiver no, do outro lado. A letalidade é baixa, mas o ataque deles é bom. Deixa eu ver meus filhinhos. Olha só, cara. Esse filho chegou na adolescência, né? Ah, eu posso nomear somente generais maiores de idade. Esse cara não é maior de idade não, porra. Esse cara não é maior de idade não. Esse cara não é maior de idade? Uai. Que estranho. Tá, eu tenho um bebê que acabou de nascer. E um bebê com um ano. Meu herdeiro... Ah, posso botar o bebê como meu herdeiro. Eu posso colher esse bebê aqui, ó. Sem... Deixa eu ver. Esse cara aqui como sucessor. Não, esse cara não pode ser sucessor. Depois eu vejo quem pode me suceder aqui na facção. Por enquanto não dá. O meu chamado às armas vai acabar. Deixa eu ver se eu tenho alguma unidade aleatória. Não, só tenho essa daqui, o especialista. Vamos passar o turninho. Vamos lá.
Seu por direito, completamos o objetivo. Começaram saques em nossas províncias. Bem aqui. Your heartless cause revolts me. Isso aqui tá desativado, né? A mão de obra voltou a crescer. Nosso acordo caiu ali. Deixa eu ver aqui as províncias que eu posso tomar. A província de Ur tá lá do outro lado. A de Radano é caminho, né? Bronze, comida. Cara, eu preciso de pedra, galera. Tem pedra pra cá, ó. Tem pedra pra cá pra baixo. É justamente o que eu preciso no momento. A província de Ur tá lá atrás, ó. Também é uma província... Nossa, tá muito longe, cara. It's too far away. They chose me and I agreed. Vamos vir aqui. Deixa eu ver como é que tá a guerra civil. Eu ainda não posso desafiar o cara. Eu vou ser o único que vai poder desafiar ele. Talvez a guerra civil nos permita conseguir recursos dos nossos inimigos sem a necessidade de quebrar muito a confiança deles, né? Isso é uma coisa interessante. Tá terminando aqui os prédios. Por que demora tanto pra construir? Eu nunca vou entender. Aqui a gente tá fazendo renda de pedra e custo de construção que vai diminuir, porque as construções babilônicas são caras. Permuta. Cara, eu quero dinheiro. Você vai ter que me dar dinheiro, porque eu preciso. Pronto, faz um acordo com esse cara aqui, que eu preciso de grana. Ação da corte. Vamos ficar amigo dos caras, né? In this place, are you in a position of strength or weakness? Já já a lei vai ser estabelecida, a gente vai ganhar XP pros fundeiros que são especialistas. Será que eu deveria recrutar um segundo exército e mandar pra tomar a província de Ur? Everybody has their duty. Deixa eu ver se esses caras em Ur, eles me odeiam. True master of the arts. A postura não é ruim. Só que ele é oportunista, embusteiro. Olha, ele é neutro. Por enquanto eu não vou atacar esse cara, não. Eu preciso de pedra, mas por enquanto eu não vou atacar esse verme. Vamos vir aqui. Pedra. E é com ele que eu vou pegar a pedra aqui. Nossa, ele tem pouquíssima pedra. Tá de sacanagem, né, meu amigo? Vamos lá. Ninguém tem pedra, cara. If you want trade, Adad, you must offer fair terms. Eu não vou te dar recurso que eu não tenho, não. Vai ser recurso que eu tenho. Anything. Pronto. Agora dá pra construir umas paradas aqui. Melhoria de povoado. Melhoria em Agade. Agade. Vamos melhorar isso aqui, que é o templo de Marduk. Ou a gente melhora Agade. Agade. Crescimento de mão de obra, produção em 10%. Cara, Marduk dá produção em 10% também. E dá manutenção e várias coisas. Marduk é melhor. Vamos passar o turno de novo. Derrotar os revoltosos aqui. Eu acho que eles vão começar a quebrar tudo, né? Eles sempre fazem isso. Aê! Opa! Intrigas na corte? Ociosidade compensatória? Eu vou aceitar. Eu preciso de dinheiro. Esse cara não atacou. Ele também nem tinha como, né? Eu tô em guerra com alguém ainda? Eu ainda tô em guerra com um cara? Esse cara sumiu. Eu destruí a capital. Ele tem uma capital lá em cima, uma cidadezinha. Vamos vir aqui ver a lei? AK? AK. Aqui, mano, a gente conseguiu uma lei. Uma lei boa aqui. Aumente o nível da categoria. Ah, não tenho como aumentar. Eu preciso de 7 pedras, é isso? 7 pedras Kuduro. Vamos melhorar aqui as leis civis. Deixa eu ver, vamos criar uma lei? Vamos criar uma lei civil. Alimento. De estruturas. Pronto. Deixa eu ver. 6%. Caramba, tá trancado. Vamos lá. Escrever lei. Vai levar 3 turnos agora. Muito foda. Prepare for your death. Aê. Olha esses caras. Eles recrutaram pra morrer. Toma. Nossa, na barriga. Ai, no peito.
Acabamos com esse cara aqui. Vamos pegar bônus de honra, quer dizer, de moral. Revoltou, vai morrer, meu amigo. É o seguinte, vamos pegar o bônus do santuário de Marduk. Men marching orders. Ou não, pera aí, vamos vir aqui. Gather information. Vamos pegar, vamos andar normal. Eu tenho que destruir essa região aqui, cara. Eu preciso de pedra, eu preciso destruir esse inimigo aqui. Esse vizinho, né? Ele tá neutro. Ou eu posso usar a guerra civil como um engodo, né? Talvez seja uma boa hora eu disputar a coroa, né? Eu já tô com um exército bom aqui, galera. Eu já tô com um exército bom. Talvez eu devesse disputar a guerra civil, hein? Talvez seja uma ideia boa. Vamos vir aqui. Construir coisas aqui em Agade. Vamos botar Marduk. Não, não vou fazer nada em Agade ainda. Bom, tá na hora. Poder da coroa. Guerra civil. Ai, ai, ai. Vamos lá. Seja o que Marduk quiser. Ó, a cinemática é diferente. Is a delicate balance. É diferente pra cada facção. But when brothers turn against each other... Mas o cara ainda chuta o corpo do irmão no chão. Virtues are abandoned. Bloodshed is inevitable. Caramba, muito foda. Essa cinemática é bem legal. Cara, essa daqui é melhor do que a dos Hititas. O cara acertando o outro com um arco ali em cima foi maneiro, não foi? Carruagem, nossa. Bom, tá todo mundo em guerra com todo mundo? Quem tá em guerra com quem? Eu tô em guerra com... Eu tô em guerra com o meu... Ih, eu tô em guerra com o Anigabaldi, é? Eu tô em guerra com ele. Caraca, a província de Anraza. Eu tô em guerra com o cara ali. Ok. Vamos ver aqui. Eu tô em guerra com a Assíria. E com... Bag of gold or bronze blade? É, eu tô em guerra só com a Assíria, só. Beleza, tá tudo bem, então. Se é só com eles, tá tudo bem, porque aí é... You are in this court é só... Ah lá, o rei. Esse rei aqui foi expulso. Interessante. Agora as tramas vão começar, galera. Depor... É, desacreditar. Agora a parada vai ficar séria. O caldo vai entornar aqui. Deixa eu vir aqui. Construção disponível. Eu já posso recrutar arqueiros aqui. Mão de obra. Acho que comida é mais importante, não é? Vamos fazer comida. Eu vou vir pra cá, pra beirada. Porque eu já vou atacar a Síria. Provavelmente eu vou tomar a capital dele, Assur, que é fraca, pelo que eu tô vendo. Vamos ver aqui. Ruler of Cardunias. Uai, por que eu não posso recrutar os arqueiros? Ah, eu não tô na província correta. Mas tá tudo bem, tá tudo bem. I am prepared. Eu provavelmente vou estar me livrando dessas unidades. Deixa eu ver aqui, ó. Ataque, 22. Ataque. Caramba, o fazendeiro é melhor do que o cara. Tá de brincadeira comigo, né? Vamos mandar embora uma unidade dessa daqui. Ou duas e recrutar dois agaeiros. Eu não posso mais ter bronze no meu exército. Agora é que eu tô pensando, né? Agora já era. Vamos fazer o seguinte. Vamos ruxar. É guerra civil. É guerra civil, a gente ruxa com esse exército aqui. É o único jeito. Se precisar defender, a gente faz mais um exército, né? O custo de recrutamento é diminuído agora, mas a gente precisa rushar. Pedra. Ah, o Anigabaldi não é meu inimigo, não. A Assíria é minha inimiga. No caso, o nosso líder é meu inimigo aqui, né? O chefe. O ex-rei do universo. Caramba. Next time. Pronto. Não tem, cara. Ninguém tem pedra. Deixa eu ver aqui. Greetings and welcome. What do you want to discuss? Esse cara não tem pedra. Meu amigo. Olha, cara.
Que começo, esse começo da Babilônia não é bom. Eu poderia ter criado uma lei pra ganhar pedra, mas eu, não, eu pensei que ela fosse só aumentar a pedra que eu ganho. Mas parece que não dá, cara. Deixa eu ver aqui, permuta. Eu preciso de bronze, meu amigo. Eles querem Uruk, que é a cidade. Você tá maluco que eu vou te dar isso aqui. Deixa eu ver. Eu vou te dar mais alguma coisa. Deixa eu te dar mais comida. Vamos ver aqui. Romper acordo? Não. Pera aí. Permuta única. Eu queria adicionar alguma coisa. Pera aí. Vamos lá. Eu te dou comida, cara. E tu me dá tu me dá bronze. Porque... Caraca, ele tá sem bronze, cara. Ou ele vai ter no próximo turno? Caramba, ele não tem. Por 5 turnos, ó. Ele não tem bronze, galera. Acho que dinheiro é o que ele tem, então. Vamos lá. 20 de dinheirinhos. Por comida, então. Cacete. Acho que eu vou poder usar o dinheiro pra trocar, né? Pronto, mantém esse cara aqui favorável a mim fazendo trade comigo. Nossa, cara, que complicado. Vamos ter que melhorar essa região aqui, inevitavelmente, pra poder defendê-la. Ou eu posso fazer só uma defesa aqui. Vamos fazer uma defesa aqui que vai levar 5 turnos, porque esse jogo é troll. Vamos lá. Ó. Oh. Peace is a delicate balance. Aquela travadinha que não pode parar. Ó, oh, gregos! Os gregos estão em guerra agora! Maluco! Os egeus! Virtues are abandoned. Os egeus estão todos se matando. Bloodshed is inevitable. Caramba! Por que que o Troy não é assim, né? O Total War Troy podia ter sido assim. Caramba, a dos gregos é bem mais rápida, né? Ah lá, os egeus estão tretando na Guerra Civil. Alguma coisa sobre leis trigou aqui que eu vou ver. Ah, opa. Faça a facção ser adotada pela dinastia real, já era. Conquiste uma região focada em ouro, tenha 1000 de ouro, maluco. Caramba. Conquiste uma região focada em ouro, acho que é a única possível, né? Onde tem ouro aqui? Aqui pra cima. Aqui pra cima tem ouro. Mas eu não sei se eu vou conseguir tomar essa região, cara, meu amigo. Talvez vassalagem e aliança, né? Not surprising. Vamos vir pra cá. Vamos vir devagar. Eu não sei se tem inimigo aqui. Eu não sei se tem inimigo aqui, então eu não sei o que eu vou fazer aqui. Esse cara botou tropas aqui? Não botou. Cara, é o seguinte. Let us fish. Eu preciso de uns espadachins, né? Deixa eu ver aqui. 30, 36, 28, 42. Defesa desses caras aqui é melhor. Eu preciso de ataque, galera. Acho que eu vou estar mandando embora dois machadeiros aqui. Vaza. Caution is a virtue. E vem dois espadachins aqui. Dois espadachins acadianos pra gente tretar. O que, que é isso aqui? Ah, tramas. This is the heart of the universe. Tramaram contra mim, é? Its master. Quem será que tramou? Foi esse cara aqui, eu tenho certeza. Deixa eu ver. Foi ele mesmo. Receiving your kuduru. Desacreditar, é um nojento. Dá pra destruir essa trama. Foi ele mesmo. A chance de dar certo é muito ruim. A chance da trama dele. Mas durante a Guerra Civil não é bom arriscar ter trama contra você não, porque os caras acabam contigo. Vamos fazer mais comida. Vamos tentar arrumar uma permuta aqui com quem quer comida. Deixa eu ver. Ninguém precisa de alimento não. Anigabalt, meu amigo. Vamos dar pra ele 2000 de comida. Por, deixa eu ver, pedra. Eu preciso de 100 de pedra, meu amigo. Se você puder me dar 100 de pedra por turno. Deixa eu ver. 20 de ouro. Bronze não tem, né, nojento? Acho que... Vamos tentar tirar todo o ouro dele. Ou todo. Ou quase todo, né? Deixa eu ver. 6 turnos, vamos lá. Pronto. Well, well. Eu vou ficar com pouca comida.
Mas tudo bem, vai durar 6 turnos. Eu não vou ficar sem comida. Eu vou ficar bem. Eu vou perder comida, mas eu tô ganhando muita comida com a minha província produzindo comida aqui. E eu tô ficando... Já já vai terminar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Aí eu vou ter mais comida por causa do Marduk. Vai terminar os entrepostos aqui e eu vou ficar bem. De 1.600 eu devo cair pra... talvez... 1.400, 1.300, aí eu vou perder menos comida. Vamos lá. I get things done. Ah lá, surge um novo pretendente. Ok, mas ele tá contra a gente? Não. Ah, Dudank também é pretendente ao trono. Eu tô ganhando... Escassez de recurso, bronze. Justamente o recurso que eu preciso. I am the future of the world. Vamos reagir a essa trama agora ou vamos fazer trama contra alguém? Vamos tramar contra. Desacreditar. Chantagear. Vamos chantagear ele pra poder prejudicar ele no próximo... No próximo nível. Isso aqui vai fracassar. 36%. Olha que interessante, galera. Nosso inimigo tá aqui... de barquinho, tentando atacar a gente. Upa isso aqui. Vou tirar isso aqui, vou colocar o Crocodile. É o seguinte. Devo eu emboscar o meu inimigo ou atacá-lo pela água? Eu acho que eu vou emboscar o cara na árvore aqui, ó. Vamos lá. Eu vou fazer uma emboscada aqui, ó. Porque o que que acontece? Pode vir um por aqui por cima e um pela água, né? Mas eu preciso pelo menos emboscar os caras aqui. Será que eles vão passar por aqui? They chose me and I agreed. Tem aquela dúvida deles poderem passar direto, né? Os caras podem passar direto e não vir aqui. É uma possibilidade, não é? É uma possibilidade. É o seguinte, eu preciso de bronze. Você tem bronze, meu nobre? Sim. Babylonian, state the reason for your visit. Eu preciso de bronze, cara. Greetings and welcome. What eu preciso de bronze, cara. 300 de bronze tá ótimo pra mim. Eu vou te dar dinheiro. Dá um dinheirinho aqui. Foi o que eu imaginei. Eu ia usar o bronze pra trocar por dinheiro mesmo. Quer dizer, eu ia usar o dinheiro pra trocar por bronze. Ai, ai. Vamos melhorar aqui a comida. Olha quanto de comida a gente tá perdendo apenas, né? Cara, vamos passar, mas é aquilo. Esses caras... Esse aqui tá recrutando, ele não vai vir. Esse aqui vai ficar na cidade. Esse aqui deve vir pra cima. Vamos passar e rezar. Cara! O cara passou direto, tomou a cidade, galera. O cara passou direto, tomou a minha cidade, cara. Foi pelo rio. Ah, velho. Não tem nem como defender isso aqui. Vamos lutar pra gente tirar o máximo de vida deles e não perder de mão beijada. Filho de uma égua. Vamos tentar pelo menos matar o general dele que está na carruagem. Vamos lá. Que nojento. E vamos lá. Cara, eu vou dizer um negócio aqui, galera. Não tem como ganhar isso aqui. Mas a gente vai matar um monte deles no processo. Talvez o general não venha pra cima com a carruagem dele. É, ele vai ficar aqui. Talvez ninguém aqui venha pra cima na hora. Aqui tá muito aberto pra eles tomarem a cidade aqui. Talvez seja uma boa até botar uns caras aqui em cima, né? Não sei. Eu vou até colocar uns caras aqui, ó. Alguém aqui. Ah, o cara tá demorando um ano pra chegar aqui. Vamos subir aqui. Ficar no morrinho aqui. Faz shield wall aqui. Esses caras estão vindo mais rápido do que aqueles caras ali. Esses caras vão quebrar. O cavalo não tá vindo pra cima. Eu acho que eu vou vir pra cá com o general. É travadinha que não pode faltar. Aí, vamos pra cá com o general. Eu acho que é a única coisa inteligente a se fazer aqui. Talvez vir pra cá com o general.
Porque eles não estão vendo a gente, né? Aqui, tá invisível esse cara aqui, esse cara tá invisível. Quem tá visível são os arqueiros aqui. Eu vou ficar em cima do morro aqui. Até pra não tomar dano dos caras ali. Spear Wall. Lanceiros da milícia cadiana, aguentem. 25% de deflexão é bastante. O cavalo tá vindo aqui. Os cavalos tão loucos aqui. Cavalaria de Assura. Esses caras são fortes. Ó. Estão vindo tudo pra cima aqui os inimigos. Strike with precision. Fight with pride. Vão vir pra cima ou não, porra? Esses caras vão vir pra cá ou não? Agora tá difícil saber se eles vão pra cá ou não. Vamos vir aqui. Vamos mirar na cavalaria que parece ser mais perigosa aqui, né? Mira na cavalaria aqui que parece ser perigosa. Já tá morrendo a cavalaria. Já vem pra cá, já vem pra cá. Boa, a cavalaria aqui tá fodida. Aqui vamos ter que correr lá pra cima, senão a gente tá ferrado aqui. Mira aqui. Não tem como mirar reto, então vai ser arqueado aqui o tiro. Não tô atirando não, porra. Os caras não tão atirando não. Vem pra cá. Ó, o general tá vindo aqui com a carruagem, ó. The gods guide us. With me. Eu acho que ele vai vir pra cima de mim. General nojento. Vamos lá. Olha os caras. Vou mirar com o máximo que eu tenho. Já tá morrendo tudo aqui, ó. Mirei do melhor jeito possível aqui. Vamos mirar aqui. Eu tô no alto do morrinho. Arqueiros conseguem ter um... Olha a vantagem. Olha o dano que a gente dá aqui. É uma pena que a gente vai perder isso aqui. É uma pena que a gente vai perder, porque os caras lutaram super mal aqui, galera. É uma pena que a gente vai apanhar aqui. O inimigo lutou muito mal essa batalha aqui. Não vou conseguir fazer o que eu quero aqui. Não vou conseguir atacar os caras aqui do jeito que eu quero. Vamos pra cá. Se eles atacarem os aliados aqui, eu atiro pelas costas. Se o general vier por aqui, eu bato nele também. Atiro nele também. Os assaltantes sacadianos estão cansados já. Tá todo mundo cansado aqui. Já atira aqui. Atira aqui que a gente tem vantagem. Ah lá, ganhamos aqui já a troca. Ó, botamos pra correr aqui o cara já. Cara, maravilhoso esse modo de disparo. Ele é sensacional. Ele tá dando um dano absurdo aqui. Olha isso aqui. Tá morrendo todo mundo, cara. Todos os caras que estão vindo pra cima estão morrendo aqui. Vamos mirar no general inimigo aqui. Se a gente conseguir matar ele... Se a gente conseguir matar o general inimigo, fudeu pra eles aqui. Tremble before us. No hesitation. Ó, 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 ó. Droga, tá fugindo. Filho de uma égua, tá fugindo aqui. Perdemos aqui. Já era. Quase que a gente matou o general na flechada aqui. Vamos ver, vamos ver. Eu queria muito matar ele, cara. O filho da mãe. Tá tomando aqui. Esses caras ganham da gente, mas a gente consegue chegar aqui e bater. Esses caçadores estão... Matar... Olha esse aqui, cara! Mataram meu general! Maluco! Isso é muito estranho, cara! A mira dos caras é tão precisa assim? Meu general morreu, cara? Meu general tomou uma lança na cara e morreu
O meu general da guarnição aqui. Você tá louco, maluco? Que jogo doido, cara. Esse jogo é muito troll, cara. Mesmo assim, eu ainda não fugi da batalha. Tô aqui ainda. Ó, botão pra correr aqui os caras aqui, ó. Bota pra correr aqui os malucos. Toma, ajoelhada na costela aqui. É uma pena que eu vou perder esse porto pesqueiro aqui, né? Porque caramba, hein? O quanto que a gente lutou pra manter esse lugar aqui? Vai, doido. Recua, maluco. Eles não mudaram isso, galera. Eles não modificaram isso. Os caras ainda lutam até a morte. Mesmo eu tendo vantagem. Mesmo o cerco sendo a cidade sendo minha, né? Ok. Então, a gente tá ganhando aqui na porrada aqui, mas os caras... Aqui, o cara não vai embora. O maluco é cheio de si. Ah, já era. Agora a gente perdeu, porque eles capturaram um ponto aqui. Se eu puder mandar embora um general aqui, eu mando. Ó, ó. Caraca, ninguém vai embora não, doido. 3 contra 2 aqui. Manda esse cara embora agora. Pronto, manda embora. Boa. Sobe aqui agora. Corre desses caras, todo mundo. Ó a cavalaria. Cavalaria toda burra. Se eu matar o general e ganhar essa batalha, vai ser hilário. Meu general tá morto, inclusive. Corre pra cá, filha da puta. Os caras não correm pra cá, velho. Os caras tão parados lutando até a morte. Corre pra cá. Ó. Eu vou matar esse cara aqui. Vamos lá. Ó, tô matando aqui o cara, general. Put their eyes out! Ele vai morrer, esse general aqui. Ele não vai aguentar, não. Esse cara não vai aguentar. Uma hora ele vai tomar uma flechada aqui na carruagem e vai embora. Ele vai de ralo aqui. Ó. Ele vai ter que sair daqui. Você vai ter que sair daqui, seu nojento. Vocês podem até capturar o ponto ali, mas vou matar o general. Maldito. Você vai tomar. O general tá aqui, ó. Você vai tomar, doido. Ó, ó os cavalinhos morrendo. Você vai morrer, trouxa. Você vai morrer, nojento. Morreu, matamos o general inimigo. Perfeito, metade da moral dos caras já foi embora. Quando você mata o general, a moral dos caras vai pro inferno já. Então, tecnicamente, a gente tem uma chance de ganhar. Pequena. Ridícula. Mas a gente tem. Vamos vir aqui. Você fica aqui. Você fica aqui. Você fica aqui. E você fica aqui. Esse arqueiro aqui tem que correr, porque esses caras vão mirar em mim. Eu vou atirar neles. Ah, pelas costas aqui, ó. Toma. Agora já era. A moral vai cair até a gente morrer, né? Mas eu eliminei um cara. Mas esses caras vindo aqui, ó. Esses assaltantes vão tudo morrer aqui. Toma. Eu tô adorando essa mecânica dos arqueiros. Ela tá funcionando perfeitamente. Pronto, botão pra correr aqui. Pronto, já era, acabou. Acho que não tem por que não gastar a munição, né? Mata logo tudo aqui. Pronto, acabou aqui. Acabamos com o cara, acabamos com a munição no processo, mas matamos todo mundo aqui. Aqui tá morrendo uns aqui. Pelas costas também. Esses caras não voltam mais. Não voltam mais. Acredito que aqui já era, né? O inimigo não ataca, né? Esses caras ficam aqui em cima porque capturaram. Eles vão ficar pra sempre aqui. E não vão vir pra cima. Vamos acelerar a nossa morte. Mas vamos morrer com honra, né?
strike with precision. Lotar Ogar, galera. Ah, mataram nosso arqueirinho. Olha o cara aqui, ó, recuando. Charge aqui. Esse maluco da clava aqui é poderoso, mas vou cair na porrada com ele. Nas costas aqui. Nas costas eu acho que ele não dá conta, não. Caramba, ele tá dando conta. Filho da puta. Filho da mãe, o cara tá dando conta. Ah, tá fugindo aqui agora, hein. Tá fugindo aqui. O meu também tá fugindo, mas eu vou ter uns caras pra reforçar aqui. Vamos lá. Ataca pelo lado aqui, bota o deles pra fugir. Se o deles for embora aqui, a gente defende aqui bonitinho. Conseguimos? Maluco? Aí, pronto. Tem um maluco chegando aqui, né? Nojento. Vem pra cá. Foda de ter inimigo fugindo. Ah, já era. Já era, esse aqui já vai voltar. Eu nem sei porque eu lutei essa batalha, mas valeu a pena lutar ela pra dizimar os números deles enquanto a gente defende, né? Vai ser uma vitória provavelmente acirrada ou honrosa, né? Vitória honrada. Beleza, aqui... Vai, doido. Vai embora logo, nojento. Derrota acirrada. Foi boa. Ah lá? Levei o cara embora. Perdeu a vida, né? Trouxa. Ah lá, pilhou. Ele pilhou. Olha só o que aconteceu. Eu não vou ignorar a corte. Eu não vou ignorar. O cara... Ó, tem dois exércitos aqui, ó. E tem um exército desse cara aqui. Que era o meu inimigo, meu vizinho aqui. Vamos fazer o seguinte. Esse cara é um bobão. Vamos matar ele aqui. Ele pilhou a cidade, né? Em consequência disso, eu acho que ele destruiu tudo. Não, destruiu tudo não. Só a cidade. E o porto dela. Olha só. Vitória incontestável. Esse cara se ferrou muito. Muito. Se ele não... Ele devia ter ocupado a cidade. Esse cara é um idiota. Ele fez merda. Eu vou precisar de todo o seu bronze, cara. Como vocês são meus irmãos, eu vou deixar vocês irem. Mas eu quero bronze. E eu posso lutar contra esse outro exército aqui. Pronto. Os dois exércitos dele foram pegos desprevenidos. Eles nunca deveriam ter atacado minha cidade aqui. Se ferraram. Mas se ferraram no nível. My time is now. Olha só. Cara, ele tem alta guarda real. Meu amigo. Olha isso aqui, cara. Os caras são muito fortes. Eles todos têm carruagem, cara. Olha isso aqui. Vitória acirrada. Eu vou ganhar isso aqui. Eu tenho guerreiros de clava. Eu tenho minhas carruagens. Eu vou acabar com vocês. E vamos lá. Eu não tinha parado pra admirar o nosso exército babilônico. Ele é bonito, não é? Quer dizer, os caras pelo menos têm sapato, né? Os hititas não têm sapatos. A foice deles é interessante. Ela é curvada. Aqui. É uma foice até que... É um tipo de foice comum, né? A foice europeia que a gente tá acostumado em ver em animes e e filmes, ela é bem tirada de filme mesmo, né? Ela é bem bizarra, né? É uma coisa bem fora do normal. Grandona. Mas o equipamento mais prático mesmo, ele provavelmente era assim.
Vamos ficar aqui na frente e vamos meter flechada em quem vier. O arqueiro vai dar disparo reto. Todos os outros vão dar disparos normais. Ou eu venho pra cá? Vamos pra cá. Ah, não. Esse cara vai usar a carruagem dele também. O general, né? Provavelmente. Vamos pra cá. Pondeira, vem pra cá. Pera aí, doido. Aê. Aquela travadinha que não pode faltar. A gente tá acostumado, né? Eu acho que eu vou aproximar esses caras aqui tudo pra cá. É bom lutar em cima do morro. Não é bom lutar embaixo. É bom lutar na parte de cima. Vou mirar no general aqui. Vem pra cá você. Olha os caras loucos aqui, atropelando a gente. Nossa, ficaram presos. O general inimigo tá preso. Aqui é o seguinte. Deixa eu dar a volta por aqui com a carruagem, né? Ah, o cara saiu aqui, ó. Nothing can stop us. Fight with pride. Filho de uma égua. Caramba, cara. Os caras estão matando todo mundo. Os azagaeiros estão matando todo mundo aqui, cara. Já era aqui, galera. As azagaias mataram todo mundo aqui. Não tem o que fazer, não. Olha essa merda, cara. Já foi todo mundo pra vala. Talvez aqui. Aquele flanco ali já era, tá? Esse flanco aqui eu já perdi, não tem como ganhar, não. Ô, filha da puta! Parou de andar por quê? O cara parou de andar, velho. Vamos mirar aqui, ó. É a melhor coisa que a gente pode fazer. Aqui a gente tá matando todo mundo aqui. Os arqueiros. As flechadas estão pegando aqui do lado. Essas unidades lendárias aqui. Observe o general. Caralho. Quase matou o general. Olha isso aqui, cara. Ah, o cara voltou. Foi chargear as unidades e se fudeu. Onwards. O cara foi chargear aqui e se fudeu, cara. Vamos usar os fundeiros aqui. Vamos acabar com os inimigos ali. Beleza, aqui é nosso. Charge aqui todo mundo. Caralho, estamos conseguindo. Tem uns caras aqui que ficaram igual uns idiotas. Beleza, no começo foi uma merda. Mas a gente ganhou isso aqui. Nossos fundeiros estão acabando com os caras aqui. E os azagaeiros deles acabaram com a gente. Caralho. Se não fosse o nosso general aqui pertinho, eles teriam matado ele. Beleza. Nossos clubmen, que é o pessoal da clava, aguentou. Beleza, as carruagens estão atropelando geral aqui. Não vai sobrar ninguém aqui. Vamos começar a usar a carruagem pra matar os caras que estão indo pra longe aqui. Ah, cara. Eu acho que dá pra matar todo mundo aqui. Vamos vir aqui. Vamos matar esses caras aqui. Vai morrer tudo. A guarda, a alta guarda real é a unidade do rei do universo, né? Eu acho que todo mundo que é rei ganha a alta guarda real como unidade. Acabamos com eles aqui, cara. Cara, que batalha difícil, velho. Quase... Cara, essa mudança nos projéteis, ela é impressionante, porque... Ela influenciou total o jogo, a mudança em como os projéteis funcionam. Ela modificou toda a minha gameplay. Meu playstyle, ele era completamente diferente. Com essa mudança aqui nos projéteis, eu vou jogar de um jeito completamente diferente.
acirrada é nossa. Aê! Quem morreu foram justamente os espadachins novatos e o cara que não tinha escudo, mas ele matou bastante. Olha, vamos pegar tudo deles, que eu quero bronze, tudo. There was bloodshed enough. Esse cara vai correr pouquíssimo, então vou matar ele. At the big picture. They call me King of Babylon, and that is who I am. They call me King of Babylon, and that is who I am. Eu adoro essa fala, é maneira. Perish, you fool. Olha, vitória incontestável. Eu vou perder meu escravo, meu lanceiro aqui. Ah, droga. Tudo bem. Tudo bem, vai. Tudo bem eu perder. Eu vou pegar tudo que eles têm aqui. Cara, é um exército muito bom. Esse cara aqui, será que consigo fazer paz? Eu não quero brigar com várias pessoas. I am destined to rule. Speak, ele tem dois povoados, não vai dar pra fazer paz com esse cara nunca. Vamos vir aqui. Make landfall. I shall inspect the walls. Vamos ficar aqui dentro. Aqui dentro a gente se cura pra Cassildes. Esse cara vai atacar a gente agora? Eu acho que ele tá rushando, né? Ele tá marchando, ele não consegue atacar. Rightful ruler of Carduniash. É o seguinte. Esse Siliu tem um bônus de charge tão bom e andam tão rápido que eu acho que eles são melhores do que esses caras aqui, esses fazendeiros aqui. Caution is a virtue, enabling survival. Vamos pegar dois Siliu. Vamos lá. Hammurabi, o legislador. Militar. Como é que eu melhoro isso aqui? Eu posso criar mais uma lei. Tem um espaço vazio ali. E se eu criar uma lei civil que dá pedra? Ah, tá. Se eu tiver categoria 7 aqui... Vamos criar mais uma lei militar. Se eu tiver categoria 7, o que é interessante... dano de projéteis. Reposição. Vamos pegar defesa corpo a corpo para todo mundo. Para unidades de... clava. Pronto. Faz uma lei. Faz aqui a lei. Depois eu desfaço a lei e faço outra coisa, né? Uma ação na corte, vamos lá. Ah, o cara saiu da corte. O cara tentou me desacreditar, se fudeu. Agora é a Síria que quer me desacreditar, é? Mas por quê? Quer dizer, a Síria é o cara que tá contra mim, né? Justamente. Vamos vir aqui. Calúnia real. Discutir leis. A trama tá no final e eu não vou ser afetado por ela. Não vai funcionar. Vamos roubar a legitimidade desse cara aqui, então. Vamos pegar fofocar aqui ou ajuda. Vamos pegar ajudar pra poder pegar o bônus com ele. Aí a gente trama contra ele na próxima vez. Melhora isso aqui. Vou melhorar o que eu posso. Eu tenho 8 turnos pra pegar uma região focada em ouro. Não tem nenhuma por enquanto. Esse cara aqui tá fraquíssimo. Ele não vai ser capaz de invadir nenhuma cidade minha, embora a cidade não tenha guarnição. O que é uma pena. Ele não vai conseguir invadir. Eu acho que eu vou fazer uma guarnição real aqui. Numa boa. Vamos pegar pedra. Vamos pegar pedra com... Com o nosso bichinho aqui. Anything else? Droga, hein, amigo. Você não tem pedra pra me dar, cara? Deixa eu ver. 50. Filho da mãe, cara. Vamos lá. É sério. Eu preciso de pedra pra justamente fazer... Your military exploits are famous, Adad. Fazer ali o negócio, cara. Vamos lá. 20. E o 5. Yes. Caramba, ninguém tem pedra. I am destined. I am greetings and welcome. What do you want to esse discuss? Cara também não tem. Ah, doido.
I solemn. Eu tenho 300 e pouco. Eu já tenho a pedra necessária pra fazer pedra? Não tenho, cara. É 375. O cara não tem. I know your diplomacy is a calculated one, Adad. Boa. Pronto, 40. 40, 35. Yeah. Obrigado, amigo. Vamos fazer uma... Ah, tem que estar no nível 2. Você tá de sacanagem comigo, cara. Tem que estar no nível 2 pra fazer a pedra. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos melhorar... diminuir o custo de construção dessa província aqui, né? É a única maneira de mantê-la. Vamos fazer isso aqui agora. Esse cara aqui vai tentar saquear, pilhar. Ele vai fazer a palhaçada dele aqui. Enquanto a gente tá recrutando aqui e sobrevivendo. Vamos lá. Olha, tem um vizinho aqui querendo fazer trade por comida e ouro. Ah, contra a proposta, vizinho. E se você puder me dar pedra também? Eu queria pedra. Ah, deixa eu ver. Mais um pouquinho de ouro. Me dá mais ouro, vai. 30. E diminui o tanto de comida. Pronto. Vamos lá. O cara foi embora. Nasceu mais uma criancinha. Eu vim aqui na corte. Mais uma trama de... Cara, todo mundo me odeia aqui. Vamos lá. Depor, desacreditar. Chantagem. Vamos acreditar esse velho aqui. Esse velho já tá ferrado. O cara sumiu aqui. O cara que deveria me atacar desapareceu. Não sei pra onde ele foi. Vamos vir pra cá. Vamos vir direto pra cá. Eu acho que dá pra atacar a capital aqui. De uma vez. Olha, olha, olha o tanto que a gente anda, cara. Isso é normal, galera? Respondam pra mim. Isso é normal? Isso não é normal. Vamos vir aqui. Vamos navegar pelo Rio Tigre. Olha isso, cara. Olha a velocidade, olha a distância que o cara vai, mano. Isso não é normal, não. Aqui na Babilônia, eu vou recrutar um general. Quem é o marido da minha esposa, da minha filha? Qual o nome dele? Dá pra recrutar? Naditabirus, o nome do cara. E tem esse cara aqui que é o meu sucessor. É um parente. Ótimo. Putucin. É o meu filho! Ah! É ele, ó. Vem você, filho. I shall bring a new era to the whole world. É o filhinho de papai, é? É o filhinho de papai. Ele vai ser defensor. Ele vai ser defensor. Vamos botar ele aqui. Meu filho. I need hearty warriors. Eu acho que eu vou... Literalmente, eu vou recrutar... Pra ele... Um exército de fazendeiros aqui. Não posso te dar... Um exército poderoso, meu filho. We both stand to gain if our futures unite. Esse cara querendo dinheiro. Não. Olha isso aqui, cara, que interessante. Eu vou tomar a cidade. I am thinking. Prepare for your death. Essa cidade é minha. Não precisa nem lutar. A flawless martial performance. Ocupa. É nossa. I have plans for this place. I seek long-term. Terra sagrada. Agora finalmente eu tenho pedra. Ai, cara. Eu vou chorar. You shall not influence me. Eu vou chorar. Agora eu vou ter pedra. Let us fish. Pronto, ganhei um bônus roubadaço aqui. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem assistido. Esse foi Total War Feral. E eu vejo vocês no próximo... Quer dizer, Dynasty. Faltou Dynasty. E eu vejo vocês no próximo episódio, onde vamos estar destruindo o nosso vizinho aqui, tomando o trono para nós e nos tornando o rei do universo.
poder da coroa tá subindo. A gente é o que mais tem legitimidade agora. E... Fui!